viagem de uns 46 minutos. Durante a descida, retorno informações atualizadas. Atenção, muito obrigado. Tenham todos uma ótima viagem. Nossa, que número?
Chegamos no aeroporto de Cork. Pegamos a nossa mala. E infelizmente ela sofreu na viagem. A do Rafael ficou inteirinha, mas a minha... Oh, beleza. O aeroporto, nossa, pra pegar a bagagem.